Tô indo, vai. Onde que é o pé de cajá, amor, que tá cheirando tanto? Olha lá, como é que tá lá no chão, lá forrado. Oi, pessoal, tô de volta aqui pra mostrar pra vocês aqui. É tudo limpinho aqui agora. Eu limpei tudo aqui, limpei até lá na beira do córrego. E limpei a mandioca, tudo, as bananeiras, tá tudo limpinho. E eu vou mostrar aqui tudo pra vocês. Olha só, gente, a gente capina num dia e aí chove. Não dá tempo nem de rastelar o mato direito, e a chuva vem e já o mato já brota todinha. Vocês estão vendo? Mas a mandioca, vocês estão vendo que tá bem acima do mato, né? Então ela tá limpinha. Olha só aqui, ó, como é que tá a mandioca, as bananeiras, tá vendo? Tá tudo limpinho. E eu vou mostrar até lá no final, limpei até no final. Essa mandioca, esse pé de mandioca aqui, ele não é desse ano não, gente. Foi plantado ainda, ele é do ano passado ainda. Mas ele tá aí, olha só como tá a raiz dele lá, chega que tá saindo da terra. Ali os pés de ata, né? Olha só, gente, o tamanho dos pés de ata que já tá. Olha, tá vendo? Aí eu limpei tudo, gente, até lá no final, capinei tudo. Tá tudo limpinho, os pés de ata. Olha só. Aqui é um pé de graviola, tá vendo? Do lado do pé de mandioca. Aqui eu plantei alguns pés de graviola também. Aqui é outro pé de graviola. Olha o outro ali. Esse aqui já tá bem grande, tá vendo? Pimenta aqui, gente, é quase que nativo. Pimenta aqui dá igual... É, como diz... É praga, viu? É demais. Vocês estão vendo esse aqui embaixo, gente? Esses caroços, isso aqui tudo foi cajá. Deu cajá aqui demais. Nem dei conta de pegar tudo, mas a Fran. Mas o suco da cajá é uma maravilha, é um espetáculo. É o melhor suco, pra mim o melhor suco que existe. É o suco da cajá. Tá vendo? Ó, tudo limpinho. Aqui não tem muita coisa plantada, porque aqui é meio sombreado, gente. Vocês estão vendo? Ali já é o córrego, ali embaixo. Depois eu vou estar mostrando pra vocês que eu fiz uma estradinha. Limpei até na beira do córrego. Aqui tem outros pés de ata. Tá vendo aqui? Tem aqui, ó. Aqui, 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 aqui é outro, tá vendo? Aqui já tem outro bem maior um pouquinho. Aqui, outro aqui. Olha só, gente. Tem até um pé de milheta ali, ó. Ele nasceu, não sei como. Tá? Deve ter jogado algum milho aí, as galinhas ciscou aí, jogou ele pra ali. Deve ter sido isso. Aqui tá o pé de banana, ó, tudo limpinho. E ele tá com caixa aqui, gente, tá de vez o cacho de banana. Na hora de cortar, tá vendo? Olha lá, é um cacho pequeno, mas as bananas são até grandes. Bem grandinhas mesmo. Que benção, né? Tá vendo? Tudo limpinho. Agora eu vou fazer uma cerca aqui, gente. Pegando ali daquele canto aqui, ó. Tá vendo ali? Daquele pau, aquela árvore grossa. E vou fazer uma cerca aqui. Vocês estão vendo que tem uma cerquinha velha de arame aqui. De arame farpado, tá vendo? Então, onde tá limpo aqui, eu vou fazer a cerca até topar naquela outra cerca lá no final, que é pra não acontecer o que aconteceu do ano passado, que o gado do vizinho passou e comeu toda a nossa mandioca. Comeu tudo, os pezinhos de ata, eles tinham comido tudo, mas os pés de ata voltou tudinho, ó, brotou novamente, tá tudo bonitinho. A gente não pode reclamar, né? Comeu porque tinha que comer mesmo. Na hora a gente fica meio desesperado, com raiva. Mas é assim mesmo, as coisas acontecem. E só acontece com quem planta, né? Com quem faz algo, né? Senão não tinha acontecido. Mas é assim mesmo, os bichinhos estão com fome. Estão caçando um meio de pastar, né? E a gente não pode reclamar, não. Tá aqui tudo plantadinho de novo, bonitinho. Não deu trabalho nenhum. Dá trabalho, porque tudo dá trabalho, né? Mas é gratificante a gente fazer essa limpeza aqui, tudo direitinho. Olha,
Aqui é onde eu falei pra vocês que eu fiz um caminho, limpei, capinei tudo. Vocês estão vendo aqui, ó. Eu capinei pra gente chegar até o córrego. Sem mato, gente. Só tudo limpinho, bonitinho, tá vendo? Dá só uma olhada aqui. Olha o tanto que tá bonito aqui. Aqui, ó. É do ano passado ainda. Ainda tem um lugarzinho da gente que a gente pendura os frangos, ó, pra sapecar. Vocês sabem sapecar? Queimar o frango, sabe? Queimar aquelas penugem dele. Então, aqui tá a nossa trempe. Quem não sabe o que é trempe, é um lugar aqui, ó, onde a gente acende o fogo, gente. Um fogo, um fogão improvisado, tá? É uma trempe, melhor dizendo. E aqui nós chegamos no córrego, tá vendo? Bastante água. Deus é bom, né? Deus é maravilhoso. E esse ano a gente não tem o que reclamar, choveu bem, tem muita água, graças a Deus. Eu tenho muita fé que esse ano esse córrego não vai secar, porque choveu bastante, tá vendo? Olha o tanto que tá bonito, gente, aqui pra tomar banho. Aqui tá uma maravilha pra tomar banho. Nós vamos convidar um pessoal aí pra gente fazer um piquenique aqui debaixo dessas árvores e tomar um banho. Tá vendo? Tanto que tá bonito aqui, tudo limpinho. E é isso, gente. A gente vai mostrando aqui o dia a dia da gente. E se vocês gostarem daí, vão curtindo, né? Compartilhando os nossos vídeos, ajudando aí nas visualizações, né? E nós estamos aqui, rompendo, tá? Então, pessoal, esse é o vídeo de hoje, né? Se vocês gostaram aí, dê o seu joinha, curta, compartilhe nas suas redes sociais, tá? Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Eu agradeço a Deus pela vida de cada um de vocês, né? Porque eu sempre falo que sem vocês, isso aqui, nada disso aqui aconteceria. Mas a gente tem vocês para compartilhar isso aqui, com o nosso dia a dia com vocês, né? Então eu oro a Deus todos os dias pela vida de vocês, de cada um de vocês, tá? Os que gostam, os que não gostam também. Porque não é obrigado, ninguém é obrigado a gostar de ninguém, né? Mas a gente também não é obrigado a ficar até rancor de ninguém porque não gosta do nosso canal. Mas é assim mesmo, uns gostam, outros não gostam. Eu gosto de algo, às vezes você não gosta de algo. Então a gente tem que respeitar a opinião de cada um, né? Então é isso, gente. Que Deus abençoe e fiquem todos na paz.